You don't have to be smart. No need to dress up for me to see that you're a good man. You're a good man. A real good man. When the wind blows and the windows are closing, you let the world know what it's been has been. And there's no use in looking back, going back, wishing back. Cutting grass and chopping wood can be romantic. Sipping coffee under the apple tree is gentlemanly. Oh, you're a good man, quite the best man, a real fine man. When the wind blows and the windows are closing, gente, tudo bem com vocês? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal, né? Hoje é sábado, vocês puderam acompanhar aí o nosso cafezinho da manhã, eu e Mariazinha à mesa, né? Hoje é sábado, gente, assim, a mesa não tá completa com a família porque o meu esposo foi ajudar lá na obra dos meus pais. Como vocês sabem, meus pais venderam, né, o antigo sítio deles e compraram o mais próximo. E lá eles estão começando do zero, né, construindo a casa do zero mesmo. Então eles estão pegando firme na construção e aos finais de semana, né, quando dá, o meu esposo vai lá ajudar, né, dar uma mãozinha. E aí hoje ele foi, gente, aí eles ficam o dia todo lá. A Radassa foi junto, ele levou a Radassa pra ficar lá um pouquinho com eles, né? E aí a Maria ficou comigo aqui. Então hoje o sábado será só meu e de Mariazinha, né? Talvez a minha irmã vai almoçar aqui comigo, mas não é de certeza. Ela saiu agora pra fazer as unhas. E aí, na hora que ela voltar, talvez ela vá almoçar aqui, ou senão ela vai lá pra casa do namorado dela, né? Mas talvez eles venham e almoçam aqui comigo. Vamos ver como é que vai proceder aí. Hoje tá um dia bem frio, a temperatura caiu, eu acho que em todo lugar, né, gente? Só que hoje ainda tem sol. Então, quando tem sol, ainda tá bom, né, gente? O ruim é quando fica neblinando, com muito frio. Então agora no período da manhã, eu vou dar uma geralzinha aqui na casa, mas assim, a casa tá arrumadinha, não tem nada bagunçado. Eu só vou estender roupa, que eu coloquei bater ontem à noite, dar uma limpezinha assim, básica no banheiro, gente, que o banheiro todo dia tem que dar uma manutençãozinha nele, né? Estender as minhas camas e dar uma varridinha no chão. Aí a casa já vai ficar legal, né? De tarde eu quero fazer as minhas unhas, porque como vocês sabem, sábado é o dia oficial de fazer unha, né? E hoje, gente, eu tô com uma vontade de fazer uma coisa que eu não faço há muito tempo. A temperatura não está propícia para fazer, mas, gente, eu tô com muita vontade e eu acho que eu vou fazer, que é pão caseiro. Tem muito tempo que eu não faço um pãozinho caseiro, gente. Eu acho que eu nem me lembro qual foi a última vez que eu fiz. E eu tô com muita vontade de comer o pão caseiro, sabe? Então, hoje, o bom do pão é você fazer em dias quentes, né? Porque a fermentação é melhor, o pão cresce melhor. Mas, gente, eu tô com vontade de comer. Então, eu vou fazer hoje no frio mesmo. E aí, eu vou compartilhar com vocês também eu fazendo esse pãozinho. Vocês vão ficar o dia todo aqui comigo na minha rotina. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar, tá bom? Então, já vai deixando o seu joinha. Se você não é inscrita,
te convido a se inscrever, vir fazer parte aqui do nosso cantinho. Vou ficar muito feliz de ter você aqui também, tá bom? Então vamos lá, vamos começar mais um dia aqui no canal. Vem para esse vídeo de hoje. Ó, como eu disse, gente, hoje tá com solzinho, tá vendo? Que delícia, o solzinho tá uma delícia. Dentro de casa tá frio, mas tem sol. Eu coloquei essa roupa ontem, bater à noite, vai ser a primeira coisa que eu vou fazer. Vai ser estender essa roupinha preta, gente. Aí depois eu tenho essa colorida pra bater, mas eu vou deixar pra bater só à noite. Porque aí o esposo vai chegar, a radaça, né? Aí acaba que vai liberar mais roupa pra lavar. Aí eu já encho a máquina. Eu gosto de lavar a máquina sempre cheia, gente, já pra aproveitar, sabe? Então agora eu vou colocar essas roupas aqui, que eu vou estender e colocar no varal lá de fora, de chão. Porque só essa... Nessa aragemzinha que deu do sol, já dá pra secar a roupa, né, gente? E aí fica uma beleza. Então, vou colocar. Eu gosto de colocar, gente, a roupa pra lavar à noite. Porque eu aproveito o primeiro sol da manhã já pra estender a roupa, sabe? Que aí, às vezes, no mesmo dia eu já recolho, já dobro. É uma beleza. Porque, às vezes, até a máquina fazer o ciclo dela e colocar a roupa lá fora, esse tempo do jeito que tá, pode mudar. E aí, à tarde, começa a neblinar, aí a roupa não seca, né? Então, eu gosto de... Já na primeira manhã, assim, no primeiro solzinho, eu já colocar a roupa pra bater. E uma dúvida de vocês, vocês sempre me perguntam quando vê eu lavando roupa, que eu separo roupa, né? E eu separo, gente. Eu gosto de lavar roupas escuras juntas. Então, preto e azul marinho sempre juntas, não coloco colorida. Porque o preto, ele pega pelo. Então, eu não gosto de lavar com roupa colorida. Então, eu separo branca, colorida, roupas pretas, roupa de cama e toalha de banho. Eu gosto de lavar separado, sabe? Porque a toalha de banho, se você lava ela junto com a roupa, parece que ela solta pelo na roupa inteira, né? Costumo lavar a toalha de banho com roupa de cama. Aí eu até faço, se não for cobertor, né? Se for assim, só lençol, eu ainda lavo. Porque cobertor eu não gosto, senão o cobertor fica cheio de pelo, gente. Eu gosto de lavar tudo separadinho, sabe? Eu acho que é melhor, né? A roupa fica mais limpinha, conserva mais. Então, eu gosto bastante. Hoje também tem alguns sapatinhos aqui pra limpar, ó. Aí eu não sei se eu boto na máquina pra lavar, que tem um monte de tênis ali do esposo pra lavar. Tô achando que eu vou botar, gente. Que eu já... Olha tanta roupa que tinha, gente. Que daí eu já lavo tudo de uma vez, né? Eu acho que eu vou fazer isso. Tá lá no guarda-roupa os tênis dele? Tem bastante tênis lá pra lavar. Aí eu acho que eu já vou botar. Eu lavo na máquina, gente. Sapato, bota. Essa bota aqui de Mariazinha, ó. Que ela é de tecido aqui em cima. Eu ponho na máquina, menina, fica limpinha. Meu tênis, academia, boto tudo. E não estraga, gente, não estraga. Ó, essa bota era da Radassa. Radassa ganhou quando tinha 4 anos, né? Maria vai fazer 5. E até hoje, essa bota tá aqui intacta. E sempre lavei na máquina, então não estraga, tá? Podem ficar tranquilas. Deixa eu levar essa roupa pra lá, que eu já vou aproveitar pra estender e botar lá fora. Want the good, want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep in your shirt, cause it's hours. Brush my teeth while you're taking a shower. If there's one thing I know, there is power in ordinary love, ordinary love. Burning, I will be there with all of my being.
Caso já tá toda pronta, eu vou aproveitar para fazer o pão, porque como tá frio, eu vou ter que deixar ele descansar mais tempo para ele poder fermentar, né? Eu diminuí, gente, a minha receita aqui pela metade, porque eu não quero fazer muita quantidade, tá? Então eu diminuí, eu vou passar para vocês a maneira que eu vou fazer hoje, mas eu também vou deixar na descrição o vídeo que eu ensino a fazer assim mais quantidade, tá bom? Então a primeira coisa que eu vou fazer vai ser colocar aqui, ó, 200 ml de leite morno em uma vasilha para a gente poder hidratar o fermento, tá? E aí nós vamos usar o pacotinho de 10 gramas de fermento biológico, tá? Fermento seco. Vou colocar aqui o fermento. Aí vou vir aqui com o fouet e vou hidratar o nosso fermento aqui, ó, no leite morno. Não põe o leite muito quente, senão você vai matar o seu fermento, tá? Ó. Então, dissolve bem esse fermento aqui no leite. Mexe bastante pra ele dissolver todo aí, tá bom? Dissolvi todo o meu fermento. Gente, eu amo o cheiro de fermento. Meu Deus. Eu vou deixar ele aqui no cantinho e eu vou pegar... Vou pegar um potinho aqui, gente, pra me quebrar os ovos, tá? Nós vamos usar 2 ovos nessa receita, ó. Então, vou vir aqui... E vou bater esses ovos primeiro, antes de colocá-los junto com o fermento. Ó, agora que meus ovos estão batidos, aí sim eu vou colocar aqui, ó, 2 ovos batidos. Vamos colocar também 1,5 colheres de açúcar, tá? Então vai 1,5 colheres de açúcar. 1/2 colher de sopa de sal. E aqui vai, gente, 60 ml de óleo. E agora vamos misturar essa base aqui, ó. Aí agora que eu misturei toda essa base aqui, nós vamos colocar a farinha de trigo. A farinha de trigo nós vamos usar 1/2 quilo. Porém, tá? Isso pode interferir com a temperatura do lugar que você está e também do tamanho do ovo. Isso vai influenciar muito a qualidade da farinha. Então, vai colocando aos poucos, tá? Pode ser que vai menos, pode ser que vai mais, tá? A quantidade normal é 1/2 quilo, mas nós vamos colocar aos poucos, tá bom? Então, gente, eu vou colocar a farinha aqui aos poucos, tá? Deixa eu levantar vocês aqui. Pra ficar mais fácil, né, de vocês visualizarem. Ó, vou começar colocando 1 xícara. Aí, primeiro eu começo a mexer com o fouet, mas depois a gente vai colocar a mão na massa, né?
Ó, aqui, gente, eu já vou liberar o fouet pra me começar a colocar a mão na massa mesmo, tá? Agora, gente, eu já vou começar, minha bancada já tá limpa aqui, tá? Eu vou enfarinhar aqui, porque agora nós vamos sovar a nossa massa. E eu gosto de sovar assim, no lugar mais firme, viu? Então, vou colocar aqui a nossa massa, ó. Ó como é que ela já tá bonita, gente. É agora, ó, é sovar a massa, ó. Vocês viram que foi mais ou menos 3 xícaras, né? De 250, viu? Ó, e agora aqui a gente vai sovar a nossa massa. Uma massa macia, tá vendo, gente, ó? Aí, se você sentir que tá agarrando, você vem e enfarinha mais. Mas vai ao pouco, porque se você botar muita farinha, tua massa fica ressecada. Aí fica aquele pão duro, né? Não fica aquele pão que a gente quer, que é o pão fofinho mesmo. I know you've heard it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy with you. Ó, gente, massa pronta, não desgruda no dedo, só vai grudar se você aquecer. Como a mão da gente aquece, ó, aí ela vai grudando, tá vendo? Mas eu sovei bastante, uma massa bem bonita, ó. Aí agora a gente vai colocar essa massa pra descansar, né? Vou envolver ela aqui na farinha de novo, pra colocar ali na vasilha, ela não agarrar, ó. Vou pegando a farinha aqui mesmo que eu pus na bancada, ó. Ficou uma massa bem bonita e bem gostosa de trabalhar. Bom, aí agora eu vou colocar aqui na mesma vasilha que a gente fez, vou colocar um paninho de prato, vou botar lá no sol, tá? Pra ela crescer. A gente vai deixar ela aqui, ó, uma hora descansando, tá? Por isso que eu quis fazer de manhã, porque com frio demora mais tempo, né? Então eu vou deixar ela uma hora descansando, que aí depois nós vamos modelar os pães e deixar mais uma hora descansando. É assim que funciona o processo. Então agora eu vou tapar aqui, ó. Deixo ela aqui descansando. Tomara que cresça bastante, mesmo com o frio, né? Tomara que cresça bastante. Bom, minha gente, fiquei sozinha nesse sábado. Ó, a casa tá até dando eco. A minha irmã veio, lembra que eu falei que talvez ela ia almoçar aqui? Que ela foi fazer unha, né? Aí ela chegou aqui e falou que ia almoçar lá na casa do namorado dela mesmo, né? E aí ela perguntou se podia levar a Maria, porque o meu cunhado tem um sobrinho que ama brincar com as meninas, né? Aí ela levou a Maria pra passar o dia lá, gente. Então, ficou a mamãe sozinha aqui, né? Então o esposo tá lá pro sítio da minha mãe, Radassa tá lá por lá também, Maria saiu, vai ficar só a mamãe aqui, gente. Então eu vou aproveitar esse tempo, aí vocês vão falar, ai, Fran, você vai aproveitar esse tempo pra quê? Pra assistir um filme, ver uma série? Não, gente, vou aproveitar pra trabalhar. Quando eu fico em casa assim sozinha, eu aproveito pra trabalhar. Então eu faço render, sabe? Eu gosto, gente, eu gosto. Eu faço meu trabalho com muito carinho, então eu gosto bastante. Eu já ajeitei a cozinha aqui, deixei tudo limpo, gente, eu fiz o pão, né? O pão tá lá fora no solzinho, descansando. Aí depois que der uma hora de descanso, eu vou vir aqui, vou modelar os pães pra colocar ele descansar de novo e assar pra tarde, né? Mas a casa tá toda limpinha, então eu já ajeitei aqui a cozinha. A casa já tava toda ajeitada, tá tudo limpinho, gente, ó. Então foi bem fácil arrumar a casa hoje. Já coloquei a roupa lá fora, né, ó. Tá tudo limpinho. Deixei a casa aberta pra ir correndo um arzinho, né? E eu vou trabalhar. Já ajeitei o meu computador aqui, ó. A Maria tava aqui deitada, esperando a minha irmã se arrumar. Aí eles foram, gente. E ela ama, né? Vai brincar, vai se divertir. E eu vou trabalhar. Já coloquei o meu computador aqui, que eu trabalho no notebook, né? E é isso, gente. Então agora já até passei os vídeos aqui pro computador, ó. Ó, gente, até passei os vídeos pra cá, tá vendo? Vocês sempre me perguntam qual aplicativo que eu uso pra editar, né, gente? E eu uso o Undershare Filmora. Eu gosto bastante. Eu uso até a versão antiga, que eu gosto mais do que a nova, porque a nova eu ainda tô apanhando um pouquinho, sabe, gente? E eu gosto porque a edição, a minha edição é mais simples, né, gente? Eu não sei fazer edição muito chique, né? Mas eu faço o meu melhor pra vocês.
Então, aqui, ó, o que que eu faço? Eu gosto de me organizar, então eu sempre coloco em pastinhas, né? Então, por exemplo, vogue de bolo de laranja, já editei, já soltei. Aí eu vou vir aqui, ó, e vou excluir, porque agora eu vou passar os outros vídeos pro computador. E aí eu vou organizando, né? Então, por exemplo, a pasta do diário da dieta é o que eu vou editar agora. Então, já tá os vídeos aqui. Aí eu acabei de passar outros pra cá, tá vendo? Esses aqui também são do diário da dieta. Aí eu venho aqui, ó. Vou recortar eles e já vou colocar na pasta, porque fica mais fácil pra mim me organizar. Quanto às músicas, que vocês sempre me perguntam também, gente, as músicas, eu tenho um aplicativo que chama Epidemic Sound. É um aplicativo pago, que a gente paga pra poder usar as músicas no YouTube, né? Porque senão dá direitos autorais. Então é aqui que eu pego todas as músicas que eu coloco pra vocês. E eu sempre tento colocar música nova, variar as músicas, né? Porque eu acho que traz um momento gostoso aí pra vocês. Então eu sempre coloco música que eu gosto, que alegra no meu coração. E aqui tem muita música, gente. Inclusive pra quem, né, quer começar um canal no YouTube, eu dou uma dica de ter, né, esse aplicativo, porque é muito bom, gente. Aí aqui você pode escolher os temas, né, que você quer. Então, ó, country, clássico, acústico, pop, né? Você pode escolher, tem os temas também que você pode abordar. Ó, tem vários temas aqui, tá vendo? Então tem muita música legal mesmo, tá? Eu gosto bastante. Aí aqui tem os, né, ó, se você quer feliz, ou se você quer de relaxar, né, de suspense, de mistério, euforia. Aí você vai colocando aqui, tem várias músicas muito bonitas. Aí eu sempre salvo, né, pra tá usando nos vlogs pra vocês. Então eu gosto bastante. E aí não tem segredo, gente. Muita gente pergunta se eu fiz curso. Gente, quando eu comecei o canal no YouTube, eu não sabia fazer nada no computador. Mas nada de nada. Nada de nada mesmo. E eu sabia, sim, o básico, mas de edição eu não sabia nada. E aí, gente, que eu aprendi o quê? Aprendi realmente fazendo, né? Fui apanhando. No início a minha edição não era muito boa. Mas conforme foi passando, aí a gente vai melhorando, né? Claro que não é uma edição profissional, né? Quem edita profissionalmente é outros 500, né, gente? Mas eu faço o meu melhor. E como eu posto vídeo todos os dias também, gente, é assim, é muito vídeo, né? Então, eu também não consigo fazer uma edição tão trabalhada assim por conta da falta de tempo também. Mas eu tento fazer o meu melhor, tá? Então, esse vídeo aqui, ó, eu já tô editando ele, tá vendo? Então, agora eu vou finalizar esse vídeo, sabe? Então eu vou vir aqui, ó, e vou colocar os vídeos que eu acabei de importar, que são os vídeos de sexta. Aí eu vou vir aqui, ó, que são o finalzinho, né, que eu não tinha colocado o final ainda, que é esse aqui, ó. Aí eu vou vir aqui, ó, e não tem segredo, gente, a edição não tem segredo, não tem mistério, é só você começar a fazer mesmo. Pra quem não tem computador e quer editar pelo celular, tem o CapCut, que é grátis também. Esse aqui que eu uso é grátis, tá? O CapCut também é grátis no celular, tem o InShot também, que são aplicativos muito bons, que eu uso pra fazer minhas edições lá no Instagram. Então, os meus Reels, se você não me segue no Instagram, me siga por lá, gente. Lá tem muito conteúdo legal também, e é diferente do conteúdo do YouTube, tá? Então, vou colocar aqui, ó, o meu perfil aqui no Instagram. Ó, lá no Instagram eu sempre tô postando fotos, vídeos, né, tem sorteio, olha que legal, tá rolando um sorteio. Tem um videozinho que eu fiz aqui pro Dia das Mães, então assim, é bem legal. E os Reels de lá eu edito pelo CapCut ou pelo InShot, tá? Então, por exemplo, esse aqui, ó, que foi o do Dia das Mães, que ficou bem bonitinho. Não sei se vocês assistiram, ó, ficou bem bonitinho mesmo esse vídeo, gente. Foi uma publicidade que eu fiz pra um açougue aqui da minha cidade, que eu sou muito fã. E aí eu gravei com as meninas, né? Inspiração aqui pro Dia das Mães, ó. Elas participando. Aí esse vídeo aqui, por exemplo, eu editei pelo CapCut, tá? Então, assim, são assuntos diferentes. Eu sempre tô também nos stories, né, mostrando pra vocês. Eu sempre abro caixinha de perguntas. Lá no Instagram eu consigo responder todo mundo pelo direct. Tem muita receitinha gostosa que eu compartilho por lá. Os meus looks, né, que eu uso também. Cama posta que eu faço no dia a dia. Minha rotina na academia. Tudo eu posto por lá, gente. E tem os stories, que eu tô sempre nos stories também com vocês. Sempre postando conteúdo legal e diferente aqui do YouTube. Porque lá nos stories, né, gente, é o que tá acontecendo no dia. Então, é realmente é sem edição, né? Então, fica mais fácil de gravar. Hoje a internet tá bem lenta, como vocês podem ver, né, gente? Tá bem lenta mesmo. Mas agora, eu vou me concentrar aqui, ó,
nas minhas edições, gente. Vou trabalhar agora, tá? E aí depois eu vou ver o que que eu vou comer, porque eu acho que eu não vou mexer com o almoço pra mim, não. Eu nem, eu não tenho almoço pronto. Mas aí eu faço uma batata na air fry, algo bem prático, né? São 11h46, eu vou trabalhar um pouquinho, que daqui a pouco eu tenho que fazer o pão, né? Modelar os pães. Então, vou acabar de trabalhar aqui, tá bom? Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall with you. Don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. It's not what we see, it's what we choose to be. Bom, gente, uma hora se passou, acabei de tirar o paninho, olha como que a nossa massa fermentou, gente, mesmo com frio, ela cresceu bastante, né, duplicou o volume dela. Agora a gente vai modelar os pãezinhos, né, e aí eu já até peguei aqui, ó, farinha, pra mim farinhar aqui a bancada pra gente fazer os pãezinhos, e com o pincel eu já untei também o meu tabuleiro aqui, ó. Eu vou fazer, gente, pãezinhos individuais, tá? Eu acho que vai ser melhor. Aí eu vou fazer tipo o pãozinho de batata, sabe? Redondinho. Vou fazer assim, que as crianças gostam, né? E é gostoso o pãozinho assim. Vou fazer pãozinho individual ao invés de fazer um pão... Porque a minha forma que eu tenho de pão é uma só. Então eu vou ter que fazer três assadas. Eu fazendo desse jeito, eu coloco aqui, ó. E aí vai uma ou duas assadas só, né? Pra economizar energia, né, gente? É, tem que ser. Enfim, então eu vou colocar aqui, ó, vou enfarinhar aqui a minha bancada, né, vou jogar a massa aqui, e aí vamos começar a modelar os pães, que aí depois ele tem que ficar descansando mais uma horinha pra ficar perfeito e bem macio. Gente, esse pão aqui é vida, é muito gostoso. Ó, vou jogar ele aqui, gente, a nossa massa. Nossa, gente, ficou perfeita. Aí vou dar uma misturadinha nela aqui. Dá mais um pouquinho de farinha. Vou dar uma sovada só pra incorporar tudo, né? Depois que ela cresce, mas fica uma massa linda, né, gente? E aí, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir ela aqui e vou cortar essa massa em três pra ficar mais fácil aqui de dividir, tá? Então vou vir aqui com a faca, ó. Vou dividir aqui três desse negocinho aqui. Ó. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Vou vir aqui. Ó. E vou abrir a nossa massa assim, ó. E agora eu vou cortar mais ou menos esse das pontinhas, eu vou cortar maior assim, que tá mais fininho, né? Ó, vou cortar na largura de dois dedos mais ou menos, gente, pra fazer os pãezinhos de batata, tá bom? Aí como que eu faço, ó? Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho, né? Eu venho aqui... Abro a nossa massa, se faz uma bola, né? Abro a nossa massa e depois você vai fechando a massa e fazendo um círculo. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem. Ó, tá vendo? Embaixo ela vai ficar assim, ó. E em cima ela fica redondinha. Esse aqui é o pão de batata. Vou fazer de novo pra vocês visualizarem, ó. Faço a bolinha. Amasso bem aqui, faço a bolinha. Aí abre. Ó, abro ela assim, depois eu venho pegando as beiradas e levando pro meio lá embaixo, ó. E
pronto, e forma o círculo. Não vai ficar tudo do mesmo tamanho, gente, porque não, né, não vou pesar um por um pra fazer, não. Vai ser mais ou menos no olho, tá? Ó, esse aqui é o jeito mais fácil de você enrolar o pão, é rapidinho. Não precisa estar abrindo com o rolo nem nada, né? Ó. E faz os pãezinhos, as meninas amam formatinho assim de pãozinho de batata, sabe? Aí eu vou fazer isso aqui com toda a massa agora. Depois cobre de novo com o paninho, bota no lugar quentinho pra massa crescer mais um pouquinho por uma hora, tá bom? Então agora eu vou fazer isso aqui com toda a minha massa. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall with you. Don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, all quiet. Gente, pãezinhos modelados. Então deu aqui, ó, 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pãezinhos, hein, gente? Ainda 18 pãezinhos, ainda rendeu bastante, né, gente? Agora eu vou colocar descansar, vou cobrir com um paninho de novo. Aí agora eu vou deixar eles dentro do forno, no quentinho, né? Não liguei o forno nem nada. Só vou deixar ele dentro descansando por uma hora novamente, tá bom? Ó, gente, descansou mais uma hora aqui, tá? Já coloquei o forno pra pré-aquecer. Olha como que dobrou de volume. Agora eu coloquei aqui um pouquinho de leite com açúcar, tá? E vou vir com o pincelzinho, vou passar por todo ele. Você pode passar gema também, se você quiser. Mas o leite também dá certo. Só passa devagar pra não amassar seu pão. Porque como ele cresceu, ele tá bem, bem aeradinho, bem fofinho, tá? Então eu vou passar aqui, ó, em todos os pãezinhos. Ele leva pra assar de 30 a 40 minutos, tá? Deixa ele ficar bem moreninho, viu? Então, vou pôr essa primeira fornada, depois eu coloco aqueles outros, tá bom? Ó, vou passar aqui em todos eles. Passa bem delicadamente pra você não amassar o pãozinho, tá vendo? Porque se passar um pouquinho mais forte, acaba amassando ele. Cheirinho de pão pela casa, maravilhoso, gente. Olha esses pães como que ficou. Aí agora eu passei um pouquinho de, pincelei um pouquinho de manteiga em cima dos pães pra dar esse brilho bonito aqui, tá? De padaria, ó. Tá faltando dois aqui, gente, que eu tava fazendo a unha da minha avó veio aqui. Aí eu fui fazer a unha dela, já aproveitei e dei dois aqui pra ela experimentar. Mas ficaram lindos, né, gente? Tá bem quente, eu vou deixar eles aqui em cima esfriando. E depois eu vou colocar em uma vasilha com tampa, né? Porque eu espero a família chegar pra tomar café da tarde. E falando em família, gente, eu vou lá no sítio da minha mãe mostrar pra vocês como que tá a obra por lá. Como eu disse, lá eles estão começando do zero, né? Então, gente, não tem absolutamente nada. Meu pai vai fazer tudo. Então, eles estão construindo a casa pra depois o meu pai fazer o galinheiro, o curral das vaquinhas dele, né? Arrumar a horta, o pomar, enfim. Fazer tudo que tinha lá no outro deles, né? Só que esse ainda é maior e vai ter mais coisas porque, né? O plano é eles morarem mesmo, né? Então, eles não vão morar mais aqui. Eles vão morar no sítio. E aquele outro era um sítio de passeio. Então, não tinha bichos, não tinha criação, não tinha essas coisas, né? Então, lá vai ter, gente. Então, meu pai tá fazendo tudo aos poucos. Então, agora, eles estão concentrados na casa. Porque assim que fizer a casa, né? Eles moram lá e meu pai morando lá, meu pai consegue fazer tudo que eles querem no sítio. E aí, eu resolvi ir lá um pouquinho de tarde. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou lá na casa do meu cunhado, que eu vou pegar a Maria, vou pegar a minha irmã, né? E aí a gente vai, né? A gente vai lá pro sítio dos meus pais, que é pertinho, dá 20 minutos de carro. E aí eu mostro pra vocês como que tá a obra lá, já tá bem adiantado. Vai dar pra vocês terem uma noção de como que vai ficar a casa. A casa tá ficando bem grande, porque afinal de contas, né, gente? Minha mãe tá fazendo a casa pra eles e pra gente, né? Pra gente ir lá nos finais de semana e tudo mais. Então a casa tá ficando bem boa, sabe? O desenho, quem fez o desenho foi meu esposo e minha mãe. E aí eu vou mostrar pra vocês como que tá a obra por lá, tá? Mas antes, eu vou sair daqui umas 3h30, eu tô acabando de editar um vídeo, eu tava fazendo a unha da minha avó, então eu dei uma pausa, fiz a mão e o pé da minha avó, e aí agora eu vou voltar a editar meu vídeo, tá? Mas eu vou pegar um pãozinho aqui pra vocês verem como que ele fica por dentro, gente, uma belezura. Eu vou pegar esse pequeno aqui, ó,
Gente, olha que pão. Maravilhoso. Digno de padaria. Ficou moreninho embaixo, moreninho em cima. O meu aqui assou com 20 minutos, gente, porque assim, se tem uma coisa que é maravilhosa aqui em casa, é o forno. Gente, que forno abençoado. Eu amo esse forno. Vocês sempre me perguntam, né, de onde ele é. Eu sempre deixo o link na descrição, gente, tá? É maravilhoso. Eu não troco esse forninho por nada. Ele é rápido, ele é bom, tá? Eu assei o pão, não foi a 180, ó. Eu assei o pão mais ou menos em 220 graus. Tá vendo? Tá até aqui, porque eu só deixo ali, gente. Eu asso tudo nessa altura de temperatura e fica maravilhoso. Então aqui demorou 20 minutinhos pra assar cada fornada. E ficou esses pães aqui que vocês estão vendo, ó. Maravilhosos. Maravilhosos, não tá? Olha isso, gente. Mas é que eu vou fazer. Ah, tá quente. Vou pegar esse daqui que tá mais morninho e vou mostrar pra vocês, ó. Primeiro pra vocês verem como que fica macio, ó. Bem macio, tá vendo? Vou abrir ele aqui e vou mostrar pra vocês como que é. Ó, gente, vou mostrar pra vocês, ó, como que ele fica. Ele fica desfiando. Olha isso, gente. Olha que pão maravilhoso. Não, gente, fica. Fica pão de padaria. Olha isso. Olha a maciez desse pão. Pão de padaria, gente. Pãozinho de padaria delicioso. Melhor que de padaria, porque é caseirinho, né, gente? Olha isso. O cheiro desse pão, gente, é surreal. Ó. Nossa. É muito bom. Que pão gostoso. Esse pão você pode fazer como lanchinho também. Tipo, rechear com queijo, frango, sabe? E se você fizer ele grande, tipo assim, maior que esse daqui, dá um pão de hambúrguer, gente, dá aqueles, viu? Ó, perfeito. Não precisa de manteiga, não precisa de nada. Ó, muito perfeito. Maravilhoso. Que delícia. You don't have to be smart. No need to dress up for me to see that you're a good man. You're a good man. A real good man. When the wind blows, the windows are closing. You let the world know what it's been has been. There's no use in looking back, going back. Quem que é essa daí? Sara. Zara. Zara. Isso, com Z. Cutting grass and chopping wood. Be romantic, sipping coffee under the apple tree. It's gentlemanly. Oh, you're a good man, quite the best man, a real fine man. When the wind blows and the windows are closing. Chegamos aqui, gente, onde vai ser o futuro sítio dos meus pais. Ó, essa é a vista, coisa mais linda aqui, né? Ó, essa aqui é a parte de baixo. Então, aqui tem todo esse terreno aqui ainda, gente, ó. Oi, pai. Aí daí que vai puxar pra cá? É, pai? É? Daí que vai puxar pra cá? Pra casa? Não sei ainda. Quando pegar lá, ó. Pra lá? Aí aqui, gente, tá a casa, ó. Já tá bem adiantado, tá vendo? Essa aqui é a parte de baixo. No caso aqui é a porta da cozinha, tá vendo, ó? E aí tem, é como eu falei com vocês, tem que fazer absolutamente tudo, né? Meu pai tá pegando só o terreno e aí aos poucos ele vai fazendo, mas assim, vai ficar lindo, gente, porque o lugar é maravilhoso. Aqui é o terreno onde vai ficar as vaquinhas do pai, né? Ó, tá vendo? Que o pai tá ali embaixo, tem uma lagoa, tá vendo? Que aqui pertinho não faz parte do terreno, a lagoa, mas ela pode ser utilizada também. E aqui é a casa, gente, ó. Deixa eu entrar aqui pra tentar mostrar pra vocês como que vai ficar à disposição. Aqui é a porta da cozinha. E aqui vai ter uma varanda. Vai ter um varandão aqui, ó, de fora a fora, que a minha mãe vai fazer.
E o projeto aqui é aqui na frente ter uma piscina, uma área de churrasqueira, vai ser nesse lugar aqui, ó. Pra lá vai ser horta, pomar, galinheiro, é bem grande, gente. Não dá pra ter a amplitude no vídeo, sabe? Do que vai ser aqui, enfim. Mas aqui é a porta da cozinha, ó. A porta e a janela da cozinha. Então aqui é a cozinha, ó. No vídeo parece que é pequeno, né, gente, o lugar, mas não é. Ela, se eu não me engano, é 4x3, aqui, ó. Ali vai ser o fogão a lenha, naquele cantinho ali, na mesma disposição que era o outro, né? Então ali o fogão a lenha, ó, e aqui o restante da cozinha. Aqui é a porta do banheiro, um banheiro, né, porque depois vai ter um banheiro do lado de fora também, que nós vamos fazer pra área da piscina, mas aqui é um banheiro, ó. É um banheiro bem grande, gente, bem amplo, sabe? Não tá dando pra ter noção do tamanho, porque não tá respaldado, né? Tá ainda num chão grosso aqui, ó. Aqui é um quarto, aqui são 3 quartos. Então aqui é um, eu acho que esse aqui é o da minha mãe. Ó, todos têm um tamanho bem grande. Eu acho que todos os combos são 3x4, se eu não me engano, tá? Aqui é a sala, ó, que dá visão ali pra rua, né? Então aqui é a porta da sala com a janela. E aqui é a sala. Dentro da sala a gente tem mais esse quarto aqui, ó, que é este tamanho aqui. E tem mais esse quarto aqui, ó. Ó, tá vendo, gente? Já tá bem no jeito. Ainda falta, acho que, levantar mais 3 ou 4 carreiras. E aí já vem fazendo o telhado, né? Que aí depois vai respaldar, que é tirar, fazer o esquadramento do chão e tudo mais. Que susto! Menino! Subi aqui, gente, pra mostrar a parte da frente aqui, ó. Então aqui vai ser a visão da frente da casa. Um quarto, sala e o outro quarto. Aqui, ó. Aí aqui a minha mãe vai puxar ainda mais um pouquinho, porque aqui vai ter uma varandinha com um jardim, né? Nessa parte aqui, ó. E aqui já é a rua, tá vendo? Ali, no caso, vai ser a porteira de entrada, né? Minha mãe já até mandou fazer a placa, só falta colocar a porteira no caso. E é isso, gente, ó. Mas a visão é muito bonita. Vim aqui na rua pra vocês terem a noção aqui, gente, ó, como a casa é grande. Só que lá dentro, como não tá respaldado, a gente não tem essa noção. Mas é bem maior do que a casa que eles tinham lá no outro sítio. E essa visão aqui, gente, é... Olha que lindo. Imagina só, gente, a mãe passando um cafezinho. E a visão da janela da cozinha vai ser esses pinheirais aqui, ó. Tem noção disso, gente? Que coisa mais linda. E o projeto aqui tem muita coisa ainda, né? Aqui vai ser... É tudo reguado, nós vamos tirar... Quer dizer, nós não, né? Meu pai e minha mãe vão tirar essa cerca aqui e vão colocar aquela de réguinha branca, sabe? Em todo o terreno. E o terreno, gente, pega isso aqui tudo, ó. Vou mostrar pra vocês. Dali, ó. Vai. Até lá no final naquelas árvores. Então é bem grande aqui, sabe? Enfim, ó. É isso, gente. Então esse aqui daqui a pouco vai ser um novo sítio do pai e da mãe que eu vou vir gravar os finais de semana pra vocês, ó. Vai ter muita história boa aqui também. Vem cá, Zara. Nova integrante da família. Né, Zara? Gente, tem mais um, só que eu não sei onde é que ele tá. Mostra lá pro pessoal. Quem que é essa? A Zara. É a Zara, gente. A nova integrante da família. É a cachorrinha que vai vir pro sítio, gente. Só que ela vai ficar lá em casa por enquanto, até aqui ficar tudo pronto, né? Esses que são os amiguinhos das crianças, gente, que é vizinho nosso lá e eles também têm um sítio aqui, ó. Ali, mãe, mostra o nosso piquenique. O José. Hora de ir pra casa com a Zara, né? Quem tá feliz com a Zara? Eu, gente. Eu também. Eu cantei a música do Cass Neto com ela. Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep. Oi, gente! A gente acabou de chegar da roça e eu vou mostrar a mesa do café da tarde. Café da noite, né, filha? Já tá à noite, é, né? Olha. É porque a gente chegou tarde, olha, gente. Olha que lindo. O céu ainda não tá quase com nenhuma estrela. Café da noite. Aí eu coloquei aqui na mesa a toalha. Aqui é pra gente colocar nos dois pães. O pão que a mamãe fez. E outro pão.
Todd, leite e o cafezinho que a mamãe tá fazendo. E, gente, eu parei de beber Todd, que eu só bebo gelado. Tô tirando a mesa do lanche, gente. Eu vim mostrar pra vocês o que, que sobrou do pão. Olha o que sobrou do pão, gente. Foi isso que sobrou do pão. Gente, ficou muito bom. Esse pão é sempre sucesso. Agora eu vou lavar essa louça. Tô dando uma geralzinha na casa, porque assim, tava tudo organizado. De repente, parece que passou um furacão. Aí eu tô dando uma organizada. Eu dei banho nas crianças, lavei cabelo, já vou pôr as toalhas pra secar. Vou tirar a mesa do café aqui, né? As crianças estão brincando aqui, ó. Meu cunhado e meu esposo rindo lá na sala. E a minha irmã tá no quarto, secando o cabelo, ó. Tá ali fazendo escova no seu cabelo, gente. Aí eu vou guardar essas coisas aqui, que daqui a pouco eu vou ver o que, que eu preparo de lanche pra gente comer à noite. Porque eu não fiz almoço, né, gente? Sábado à noite sempre é lanche mesmo. E como eu tava sozinha, eu não fiz almoço. Então agora eu vou ver o que, que eu preparo de lanche pra gente, aí eu compartilho com vocês. Porque a gente tomou café tarde, mas mesmo assim, quando for umas 9 alguma coisa, vai dar fome, né? Então eu vou preparar um lanche pra gente comer. Ali pras 8h30, 9 horas, né? Então é isso, vou acabar de recolher essa mesinha aqui, né? E aí quando eu for preparar o lanche, eu compartilho com vocês. Bom, gente, vou fazer agora o nosso lanche. Vou fazer uma coisa rápida, simples e gostosa. Eu já até mostrei aqui no canal, mas tem tempo que eu mostrei. E aí eu sei que vocês vão me perguntar como que faz. Tem sempre, né, gente nova chegando aqui, graças a Deus. Então eu vou fazer um lanchão de forno, gente, que é muito fácil, tá? Vai ficar faltando tomate, que eu não tenho tomate, gente, mas não tem problema. Para esse lanchão, a gente usa pão de forma, molho de tomate, maionese, mussarela e presunto. É só isso, gente. É muito simples de fazer. Peguei aqui a minha assadeira, vou montar aqui, que eu vou mostrar como que eu faço aqui para vocês, tá? Confetti on the floor, they're walking out the door. Yeah, all the lights come on, but you are still the one I want. Forget the mess we made, all the things we shouldn't have said. You let your guard down, so I let my guard down too. You are still the one, can't pretend that you're not, so I won't. I know we got our problems, but I know we can solve them. 'Cause everyone has gone home, but you still dance with me when the party is over. Problems, well damn it, I don't care. 'Cause everyone has gone home, but you still dance with me when the party. Prontinho, gente, lanchão forno, olha que delícia e que bonito que ficou, gente. Até coloquei a mesinha aqui pra gente, ó, agora a gente vai lanchar. Vou partir aqui pra vocês verem como que ele fica, mas fica uma delícia. Aí vocês viram como que é prático, né? Bom que nem vasilha suja, gente, você faz tudo no tabuleiro e pronto, acabou, uma maravilha. Você amou de mil? Sim. Ó, gente, fica super úmido por dentro. Aqui, gente, ó, fica... Fica muito bom. Tô aqui com uma mão só, é bom partir com a faca, né? Bonitinho. Tá até a faca aqui, mas só pra mostrar pra vocês, ó. Mãe, eu quero a faca. E tu tem tamanho? Bom, né, amor? Mais. A gente ficou perfeito. Nossa. Muito, muito bom. Ficou bom, Maria? Qual a nota? 40 mil. Quer dizer, 60 mil, 40. 60 mil, 40 mil? Cuidado com essa faca, tá? Muito bom. Gostou bem? Gostei. Muito, muito bom. Então é isso. Vamos lanchar aqui. Depois acho que vai rolar um filme ainda. Né? Achando, né? Vai. Mãe, arrasou. Bom, gente, chegamos, né? E mais um final dos nossos vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado esse dia aí comigo, de ter entendido um pouquinho lá da obra da mãe, né? Eu mostrei bem rápido pra vocês, gente, porque a gente já tava vindo embora e tava cheio de gente também, pedreiro, servente, gente, tudo mais. Então tava aquela confusão, mas eu acho que deu pra vocês entenderem um pouquinho de como que tá lá a obra, né?
Enfim, lanchamos, assistimos o filme, as crianças já estavam, apagaram, né, porque brincaram um tantão durante o dia. Elas dormiram logo depois que lancharam, a gente ficou lá na sala assistindo o filme. Aí a gente viu um filme bem ok, sabe aquele filme bem clichê que você já sabe até o final? Pois é, foi o filme que a gente assistiu hoje pelo Netflix, chama Mãe, com a... Como é que é o nome? Jennifer Lopes. Não é que o filme seja ruim, gente, é porque é aquele filme que você já sabe o final. Mas é um filme, pra quem gosta de filme ação, é um filme ok, sabe? Não é aquele filme que você fala, nossa, que filme. Mas foi um filme ok, assistimos e vamos finalizar agora o nosso sábado, né? Muito obrigada pela companhia de vocês. Deixem o joinha que me ajuda demais e deixem aqui nos comentários o que vocês acharam lá, pelo menos da paisagem, do novo sítio, porque eu sei que vocês amavam, né, a paisagem lá da janela da cozinha da mãe, aquela vista que tinha, né? Me conta o que vocês acharam da vista desse novo sítio, que eu vou querer muito saber aí, tá? E eu vou deixar na descrição pra vocês a receita do pão, tá? Do pão caseiro, que é muito fácil de fazer, como vocês viram, foi sucesso. Sempre é sucesso, gente, é muito simples de fazer, não tem erro, tá? Se você não conseguiu fazer um pãozinho na sua casa macio, esse não tem erro não, é muito fácil, tá bom? Beijo, amo vocês e até o nosso próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, bem. Tchau.